A gente é fumaça urbana, porra! Tereza, que é samba. Tereza, que é samba. Tereza, que é samba. Tereza, que é samba. Tereza foi, vazou e não avisou. Me deixou aqui sozinho no bailão. Sozinho no bailão, de cupom na mão. Sozinho no bailão, de cupom na mão. Sozinho no bailão, de cupom na mão. Tereza quer samba na caçamba. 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 É claro que eu vou, pra quando isso quiser. Tereza, mas se tu quiser, é claro que eu vou, dá pra ti, mulher. Tereza, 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 Tereza. Tu boca entre o sexo, Tereza, la calle, la luna, me estudare. Tereza quer samba na caçamba. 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 E aí, gurizada medonha, entrando no ar o Radar com muita música e conteúdo cultural no teu fim de tarde. Estamos ao vivo pelas ondas do Canal 7, pela rede também, através do site tve.com.br. No programa de hoje, a Jaqueline Chala traz dicas de cinema pra gente no seu comentário semanal. Tu vais ficar por dentro também da programação da Semana do Rock, promovida pelo Sesc. E no nosso palco sagrado aqui tá a Fumaça Urbana, fazendo som e aquecendo essa tarde fria de inverno em Porto Alegre. Já conferiste aí a primeira, intitulada Samba na Caçamba. Sai mais uma pra gente aí, rapaziada. Minha cabeça nas nuvens, os meus pés debaixo de asfalto. Minha cabeça nas nuvens, meus pés debaixo de asfalto. Alto, será que por aqui eu vou te encontrar? Tô vendo um estrelinho, sem nada pra falar.
ela tá por aqui. Eu posso sentir, o céu e o inferno. Cada vez mais perto. E ela tá por aqui. Eu posso mentir, dizer que eu não quero um drink no inferno. Latindo na parede aqui da baia, combinou com teu cabelo. A roupa da minha cama continua, com teu cheiro. Latindo na parede aqui da baia, combinou com teu cabelo. E quando estourava devagar, o drink derreteu o gelo. E ela tá por aqui. Eu posso sentir o céu e o inferno cada vez mais perto. E ela tá por aqui. Eu posso mentir, dizer que eu não quero um drink no inferno. Bora de bom. Drink no inferno, fumaça urbana, fumaçando, mandando a friaca pra longe. Depois tem mais, porque agora é hora de falar sobre cinema. Aqui no Radar já tá na área a produtora e apresentadora do Na Trilha da Tela da FM Cultura, Jaqueline Chala. Tudo bom, Jaque? Quais são as pedidas? Tudo bom, Messias. Pois é, hoje para falar de um filme que está em cartaz nos cinemas atualmente, que é A Flor do Buriti, do João Salavisa e do René Mader. Eles que fizeram antes Chuva é Cantoria na Aldeia dos Mortos, um filme também bastante premiado em festivais. E com esse A Flor do Buriti, eles estiveram em Cannes e o filme saiu de lá na mostra Un Certain Regard, com o prêmio de melhor elenco do festival, sendo que o elenco são todos os indígenas da aldeia Craó, lá do Tocantins, que ele acompanhou num filme que faz uma espécie de mistura assim, entre o documentário etnográfico e a narrativa poética. Porque além de acompanhar, claro, o cotidiano dessa tribo, eles estavam se preparando para uma festa que é tradicional lá, ele também investiga um pouco o passado dessa tribo. E dentro desse passado há um fato muito marcante, que foi um massacre ocorrido lá em 1940, onde morreram 26 indígenas. E esse massacre está muito presente na vida das pessoas da aldeia, porque além dele fazer parte da memória deles, ele também está se reproduzindo o tempo inteiro. Tanto que logo no início, assim, a gente vê as tentativas de invasão dos brancos, né, na terra indígena. Um boi escapa de uma fazenda e vai parar lá no meio da aldeia. E ele é um símbolo muito forte, né, de como a pecuária, como o agronegócio vem invadindo as terras indígenas e com consequências desastrosas, né, para a floresta, para o clima, para a terra, para toda uma cultura. Porque uma coisa que o documentário procura enfatizar é que esse modo de viver indígena, ele é um modo que preserva, ele é um modo que faz manter a floresta. E que não apenas os indígenas são impactados pela destruição da floresta, nós também, como a gente acabou de ver em Porto Alegre, né, com a enchente de 41. Bom, esse filme é muito importante, ele está em cartaz nos cinemas da cidade, é A Flor do Buriti. E, além disso, eu queria dar um toque aqui também, que a gente vai ter uma mostra agora. A Sala Redenção, que teve fechada durante 2 meses, está reabrindo e tem uma mostra bem importante lá, que vai começar agora, que se chama Imagem no Espaço, que é uma mostra que fala sobre as cidades na vida das pessoas, né? O que elas representam, de que forma elas impactam na vida das pessoas. E tem muitos filmes importantes, entre eles, inclusive, um cartaz recente do cinema,
pessoas, que é Tudo o que você podia ser, aquele longa mineiro do Ricardo Alves Júnior. É um dos cartazes dessa mostra, né? Tem filme também do Cacá Nazário, que hoje a gente sabe foi selecionado também, o novo longa-metragem dele foi selecionado para a pré-estreia lá do Festival de Gramado. É um dos longas gaúchos que vão estar em pré-estreia no Festival de Gramado, e isso foi anunciado hoje. Então, assim, só dando um toque que essa mostra está na Sala Redenção e vai até de 8 de julho até 2 de agosto lá na Sala Redenção, a sala que está reabrindo agora em Porto Alegre, depois de toda aquela enchente. E eu volto no Na Trilha da Tela, sábado, às 18h, para falar de O Assassino, segunda parceria do David Fincher com a Netflix. E eu vou rodar a música lá do Trent Reznor e Atticus Ross, os caras do Nine Inch Nails, que são os parceiros habituais do David Fincher. Maravilha, Jaqueline Schall. A gente vai estar falando de Festival de Gramado logo, logo aí também, que a com TVA certeza vai estar fazendo essa cobertura aqui, né? Valeu, Jaque. Se você não sabe, sábado agora é o Dia Mundial do Rock, em referência ao aniversário do Live Aid Festival de 1985, que rolou simultaneamente nos Estados Unidos e na Inglaterra, reunindo dezenas de artistas de peso e sendo transmitido para mais de 100 países. Para marcar a data, o Teatro do Sesc Alberto Bins está com uma programação incrível neste final de semana. O palco do Sesc vai receber uma série de shows em homenagem a grandes nomes do rock nacional e internacional. Para começar na quinta, dia 11, a banda Os Oitentistas vai relembrar alguns clássicos de bandas como Barão Vermelho, Paralamas do Sucesso e Legião Urbana. Já na sexta, dia 12, o espetáculo é com a Liverpool Beatle Band, banda tributo, né, ao quarteto de Liverpool. E para fechar no sábado, Marcos Delfino e banda tocam os grandes sucessos da carreira do Cazuza. Ingressos antecipados no site do Sesc ou na bilheteria do teatro. Não perde, hein, que vai estar muito massa. Radar faz agora aquele intervalinho rápido e volta já já com mais som e entrevista com a Fumaça Urbana. Fica por aí. Minha cabeça nas nuvens. País
então ficou na memória de outros atores e atrizes. Eles estragam tua festa com meu violão. Romeu era um cara chato. Quando eles começam, ficam até de manhã. É hora do segundo ato. Virou Brazilian Way. Virou Brazilian Way. Virou Brazilian Way. Girou a terra plana outra vez. Massa Urbana aqui no Radar, muito bem-vindos. Fake, encher o palco aí hoje, cara, apresenta a banda e os convidados, né, cara? Então, a gente já... tá saindo som aqui? Tá saindo, manda ver. Não, veio um retorno aqui. Mas eu sou o Fake, eu sou o vocalista, esse é meu irmão aqui, o Juliano, baixista Antônio Nader, baterista Leonardo Casagrande, a gente forma a Fumaça Urbana, a gente trouxe nossos amigos aqui pra tocar na TV, né? O Pedro, o guitarrista, e o, na percussão, o Antônio Oliveira aí. Velho, vocês começaram muito cedo, né? Aos 15 anos, lá no FICA, né? Qual a importância, cara, de um festival estudantil como esse aí para bandas iniciantes? O que vocês lembram daquele momento lá? Como é que este evento aí contribuiu na trajetória de vocês? Contribuiu muito. Não, a gente, foi um negócio que nos puxou muito, assim, porque a gente chegava... Daí, antes de começar o show ali, via as outras bandas tocando demais, assim. A gente pensava, meu, se a gente quiser tocar, vamos ter que estudar muito, vamos ter que se dedicar. E foi meio que, assim, uma meta pra nós no início, assim, pra gente conseguir realmente, tipo, se dedicar a isso e ter um objetivo em comum. E foi muito massa, assim, poder ter um público também que tu conhece, um ambiente mais familiar ali. Eu acho que, na real, que... devia ter pra todo mundo, era isso aí que eu ia dizer. Velho, vocês se lançaram, né, lá no início Contramão e depois Reis do Mundo, né? E esses singles aí emplacaram playlists, né? Enfim, foi mais de 80 mil visualizações. Como é que foi pra vocês essa recepção do trabalho de vocês já no início aí com tanta gente curtindo, cara? Cara, assim, ó, tá saindo som também? Tá saindo. Tá, beleza, perdão. Contramão pra nós foi um choque a quantidade de plays que a gente conseguiu de início, que, sim, não foram muitas, mas, assim, a gente realizando esse sonho de finalmente ir pro Spotify foi algo muito gratificante, com certeza. E depois, lançando Reis do Mundo, numa época um pouco mais complicada, né, na pandemia, e são duas músicas completamente diferentes, mas igual era o que a gente tava sentindo na época, se expressando na época... E agora a gente está muito feliz de poder lançar esse novo EP, que com o nosso som um pouco mais brasileiro, que a gente sempre tocou muito rock, mas agora tentando trazer um pouco mais de Brasil, assim. Vocês tinham uma vocalista, né? A Laura, que saiu da banda, tiveram que rearranjar tudo. Com a entrada do Nader ali, também teve um outro rumo, né? O que o Nader trouxe aí, com esse baixo aí pro trabalho aí, cara? Como é que foi essa mudança de rumos aí? Pois é, assim, primeiro a gente ficou amigo, assim, né, a gente começou a tocar, a gente sempre tava um na casa do outro, assim, tocando e fazendo outras coisas, e, cara, foi muito natural, assim, ele sempre trazia umas músicas no violão, assim, estilo Jorge Ben e Novos Baianos, assim, e a gente começou a escrever em cima, assim, e foi um negócio muito natural, assim, a gente começou a compor e a gente viu que a gente tava com várias músicas que tinham essa roupagem mais... brasilidades, assim, mais brasileiro, e daí a gente juntou tudo e fez um EP, assim, foi isso. Salve pra Laura também, que cantou com a gente nesse EP que a gente tá gravando agora, e direto canta no show junto, e o Matheus, que tocava baixo também.
E daí ele foi pra carreira solo agora. Dá uns créditos Garcia. Aí, né? Cara, e esse conceito aí, enfim, essa estética que vocês apelidaram aí de Little Brazilian Way, qual é que é disso aí, cara? Esse conceito do EP, acredito que atravessa o EP todo, né? Vocês estão tocando na íntegra, né, o EP aqui pra gente, né? Sim, a gente tocou três aí, vai tocar a quarta música agora, que é a última. E, cara, o Little Brazilian Way é a visão de Brasil, assim, o que é Brasil para nós, jovens de 20 e poucos anos, que nascemos em Porto Alegre, no Rio Grande do Sul, assim, longe das capitais. E o que a gente entende, assim, o que toca a gente como Brasil, o que é ser brasileiro para nós. E vamos falar desse show aí que rola sexta-feira lá no Opinião, né, cara? Quem é que vai estar lá junto com vocês? Cara, esse show pra nós é totalmente surreal, tocar aqui também é surreal, assim, pra nós, tocar na TV, pô, mandar um beijo aí pra minha mãe, pra minha família. E, cara, pô, tocar na Opinião é... lançar o EP, assim, tocar na Opinião é uma coisa que a gente sempre sonhou, assim, desde que a gente começou a banda. Eu até achei que tava mais distante, assim, acho que até que a gente chegou cedo na Opinião. E, meu, vai ter muitas bandas muito fodas, vai ter Quem É Você Alice, que é a nossa parceira, vai ter Projeto Rari, Isótopos, Ovo Frito, Freia, Transmissão Beta e o DJ dela, Barry. E, cara, só banda que a gente, tipo, sai junto, dá rolê, bebe junto, todo mundo muito amigo, assim, é muito bonito de ver a cena jovem de Porto Alegre lá na Opinião, quebrando tudo numa sexta-feira. Maravilha, então, gurizada. Vamos curtir o que agora? O que vai... Mais uma do EP, né? Essa aqui a gente escreveu em 2023, assim. A gente até tava fazendo um show com a Concreto, que é a banda do Sr. Oliveira ali nas percussões. E foi um show que, cara, foi no dia que teve um dos grandes ciclones, assim, que atingiu Porto Alegre em 2023. E foi mais ou menos nessa época que a gente escreveu, assim. Então, cara, a gente já sabia que ia chover. Se liguem. Tá, por hoje era isso, né, pessoal? Quer assistir tudo de novo ou pegou o bonde andando aí, perdeu alguma parte, é só colar na reprise às 11 da noite. Dá para conferir também os programas que já foram ao ar na playlist do Radar no YouTube da TVE. Para fechar então bem a fatura, a gente curte Fumaça Urbana. Valeu, a companhia, beijo e até quinta. É tudo com vocês, gurizada. É minha vez agora. Aí, por que que eu sempre quero alguém que não dá bola pra mim? Tipo sonho bom que só dura 30 min. Misturo isso com aquilo sem te ter do lado. Tô tipo homem do tempo quase sempre enganado, dizendo que os dias de chover tão no fim. Os dias de chover tão no fim. Por que que a gente vai tão longe de si? Tu sempre quer quem não dá bola pra ti. Avião a fim desse carrinho. Mistura isso com aquilo, fica embrasada. Quê? Quer dançar sozinha ali na porta da entrada. Diz que os dias de chover tão no fim. Os dias de chover tão no fim. Por que que a gente vai tão longe de si? Os dias de chover tão longe.